Assustei-me com um arbusto. Porta. Porta. Yeah. Cabeça. Até que um gajo. Foda-se. Tão bués do outro lado. Oh! Muito perto do carro. Oh não. Demorou. Nice. Oh! Foi pela parede. Mataram pela parede. Corre para um lado, estás fudido, estás absolutamente fudido, corre, corre para o E, aqui, corre para o E. Bora, consigo, consigo. Consigo. Foda-se. Foda-se. Como é que eu vou ali Não, para não, cima? entra, entra lá dentro. Entra, dá a volta por aí. Por esse lado, isso, agora para a tua. Não, Não sei, caralho, estou só a correr, mano. não. Não pares. Ok, Isso, está aí mesmo. Tu consegues. não. Yes! Temos mais um! Slime. Oh! Tem lá uma granada! Eu vi-o atirar a granada para Eu só aqui. te vejo fugir de nada. Era de Ah, fogo. thank you. Extreminha. Olá, sabem quem é? Whittler. Extreminha. Oh, não tenho balas. E estou tanto. Oh, fuck. Está um computador no caminho, não consigo sair da porta. Oh não, fiquei sem balas. Eu também me pode ser morrer. Quer dizer, é uma merda. Explodiu e tudo. Ainda com caralho, 19-2. Ah, fugiu. Isto não é tão uma bela cena. Eu ganho. Como é que eu morreste? Eu ganho. Como é que tu morreste? Eu vi este gajo. Eu vi, então, filha da puta. Toma. Ah, oh, que tiro do diabo. Fuck, mano. Espera, não, não era bem assim. Mas porquê essa escolha de palavras? Continua a gravar isto. Ainda está tudo desfocado para mim. Não. Não, desde quando estás na cama com um gajo? Não. Aí, foda-se. Oh, não. Consegues? Estás parvo. Não! Era outro. Não era não, baixou-se. Passou um gajo a cagar para trás de ti. Eu vi bem. Eu vi por trás, ainda por cima. Ih, aqui não é chamado. Eu disse. Mano, tu não tens barba, caralho. Pintaste a cara. Tu parece uma autópsia aberta, mano. Tá, vi tudo. Porque não és o único. Último, foda-se, não trabalho. O que é que estás a tentar fazer? O que é que estás a tentar fazer? Estava a tentar dar-lhe o tiro mais próximo possível. 3, 2, 1. Tenho boa da fome, não apetecia o resto daquela pizza. Fogo. Estava mesmo boa. Não! Não, Deus! Tem calma. Não. Não. Eu vi merda. Eu não acredito nisto. Não, juro. Eu não quero, não sou tipo para spawnar. Que
Keep it quiet. What the? Bom saluto. Esmorrendo. Eu também. Não, não. Eu vi-te a pegar na granada, na bazuca. Não. Aí estava. Está quieto. No fio. Morrei-me todo. Oh não. Assustei-me. Está no meu. Ah, isto é uma granada. Oh puta. Oh. Bem. Foda-se. Não posso fazer reload porquê? Tenho matado 10, não acredito nesta merda. Ah, desculpa. Ok, agora lá. Clica X. Slow down and create space, change camera. Está aí gás. Ninguém. Está atrás de ti, atrás de ti, atrás de ti. Não vi. 2, 3, 2, 3. Não, não okay. Vi este gajo, borrei-me todo. Ok, deixa só ver só se mais um. Ok, ninguém. Atrás de ti também não. Fixe, podes ir, podes ir, podes ir. Vais subir? Não está lá ninguém, podes ir? Tranquilo. Tranquilo. O gajo desapareceu, olha. Está ali. There you go. Boom! Told you. Headshot. Foi, só foi. É o fuck you well. Nada. Não sei se foste tu, mas era boa. Cuidado com aquilo. Esse mesmo. Muito bom. Cuidado com aquele. Estou cheio de lag. Não consigo jogar. Não consigo mesmo jogar. Não há internet. Não há shit. Estás lá comigo? Ah, ok, já está melhor. Aí, agradecio. Está muito bom. Morre. What? Oh! Eu espero que isto fique na gravação. O que eu vou fazer? Estou a ver tu, calma. What the fuck? Desapareceu. Posso parar? O que é que aconteceu? I just reached fuck. Wow. Oh. Oh, I am so sorry. I was reloading in top of the game. No. It's gonna be the same thing, it's either butt or ass. So you guys choose. That is a flare, that is bright. Can someone shoot me in the face for a second? Thank you.